Boa tarde. Sabemos que vai ser um jogo difícil, porém estamos preparados. Pedimos o apoio da nossa torcida. Sabemos que tivemos um tropeço dentro de casa, porém isso já foi superado. Estamos trabalhando no dia a dia, aí tivemos um bom tempo para trabalhar. O professor corrigiu os detalhes que eram necessários e tenho certeza que no sábado vamos fazer um grande jogo e, com fé em Deus, vamos conquistar nossa primeira vitória no campeonato. Augusto, boa tarde. A gente sabe que os jogadores, para se firmarem no time titular, precisam de uma sequência boa de resultados. Não adianta jogar bem, porque se os resultados não vierem, também o treinador acaba mudando algumas peças, né? E você, ao longo dessa passagem pelo Botafogo, não conseguiu se firmar como titular absoluto da posição, né? Você sente que, de repente, nessa Série D contra o Vila Nova no sábado, pode ser o início de uma afirmação sua dentro do Botafogo de titular absoluto da lateral esquerda? Eu acredito que, assim, desde o momento que eu voltei para o Botafogo, eu não fico preocupado com o número de partidas que eu vou jogar, mas eu fico preocupado em, quando optar por mim, eu dar o meu melhor e ajudar o Botafogo, que é onde eu fui formado, que é o clube do meu coração. Então, cada jogo para mim é uma guerra, uma batalha. Então, eu não fico muito preocupado com isso, não. Eu acho que eu penso em prol do clube, do Botafogo. Se em algum momento o professor optar por um companheiro meu, eu vou assinar embaixo sem problema algum, como já aconteceu em outras competições, e vou continuar trabalhando para, no momento que optar por mim, que eu possa ajudar o Botafogo da melhor maneira possível. Perguntar, assim, o jogador, quando não fica na reserva, ele não fica não insatisfeito com a posição do treinador, mas insatisfeito com ele mesmo de ter que ser reserva, assim, não fica aquele negócio de, pô, eu queria estar lá, não queria estar aqui. É, com certeza, é que todo mundo pensa assim, todo mundo quer jogar. Só que você pega o grupo, tem 27 jogadores, é complicado. Acho que às vezes você, quando atinge uma certa idade, você procura compreender melhor as alternativas, as opções, porque você sabe que você não é a única opção. Assim como você está batalhando pelo seu espaço, você tem um companheiro que também está batalhando. É claro que eu quero jogar, dou o meu melhor para jogar. E quando optar por mim, pode ter certeza que eu vou dar a vida dentro de campo. Augusto, em 2013, que foi a última Série D que o Botafogo disputou, você estava disputando pelo Londrina, inclusive, jogar aqui em Ribeirão Preto. E naquela ocasião, o Londrina fez uma campanha muito semelhante que o Crack fez hoje, né? Venceu praticamente todos os jogos no início da competição, depois começou a tropeçar. Tanto é que classificou em segundo lugar no grupo, né? Não conseguiu acesso naquela ocasião. E muitos times que estavam aí considerados mortos, né? O Metropolitano, o J. Maluceri, conseguiram essa reabilitação. Você acha que o Botafogo pode tomar de exemplo essa reabilitação dos times comparando com aquela Série D de 2013, ou você vê que está totalmente diferente? Eu acho que em termos do craque com o Londrina é semelhante ao que aconteceu nos primeiros 4 jogos, né? A gente disparou, começou muito bem a competição e depois realmente teve uma caída, tanto que chegou no mata-mata, o time já não estava num nível tão bom quanto no início da competição. Eu vejo que aqui fizemos até partidas que merecíamos um resultado melhor, porém não aconteceu. Não conseguimos concluir as oportunidades em gol e isso com certeza resumiu no resultado das partidas. Mas eu acredito que o time é bom, eu confio totalmente na nossa diretoria, no nosso treinador. Eu acho que eles escolheram muito bem o grupo, cabe a nós dar o nosso melhor e chegar para esse mata-mata num momento bom. Eu sei que ainda é cedo, porém eu acredito que com essa vitória agora dentro de casa, com fé em Deus, vamos batalhar muito, sabemos que o jogo vai ser difícil, mas eu acredito que essa vitória vai clarear o nosso caminho e com fé em Deus nós vamos consolidar aí a nossa classificação e chegar forte para o mata-mata. Falando um pouco do adversário do Vila Nova, pelas circunstâncias da tabela e a forma que esses times vêm se comportando fora de casa, a gente tem a impressão que eles vão vir fechados conforme o craque veio aqui. Tomando de base aquele jogo contra a equipe de Catalão, o que você acha que o Botafogo tem que fazer de diferente para furar essa retranca que a equipe do Vila vai colocar aqui no sábado contra o Botafogo? Resumindo, o que a gente precisa fazer que não aconteceu aquele jogo é o gol, né? Nós criamos oportunidades, infelizmente não conseguimos reverter em gols. E com isso, a equipe adversária vai ganhando confiança dentro da partida, vai armando um ou outro contra-ataque, foi o que aconteceu. E acabou conseguindo fazer o gol em cima de nós. Mas eu acredito que
quando você joga dentro de casa, se você consegue fazer logo esse primeiro gol, o resultado se encaminha para ser mais fácil, né? Como isso não aconteceu, eles foram ganhando confiança e aconteceu essa derrota dentro de casa. Augusto, a gente percebe nas entrevistas ao longo dessa semana, né, que vocês estão tranquilos. Não existe um pânico, um medo de não classificação. Parece que a classificação vai vir, assim, nas palavras de vocês, até no comportamento, na forma de falar. É porque o time realmente se sente forte e esses resultados não vieram por detalhes? Ou é porque, não sei, o Veiga conversou com vocês? Enfim, o que leva vocês a, por enquanto ainda, não entrarem no desespero, por exemplo, da torcida? Que a torcida hoje já ela está desconfiada, ela não sabe mais se vai classificar ou não. A confiança que existia antes do campeonato não existe mais, assim, que o Botafogo vai classificar e fazer um contas para saber quem que iam pegar na segunda fase. Hoje a conta é para saber se classifica ou não. E pelo discurso, pela forma de falar, assim, vocês estão vindo falar com a imprensa, assim, duas entrevistas, todo mundo está vindo falar. Não existe, pelo menos, aparentemente, esse receio de não classificação. Vocês estão bem confiantes? Vai classificar realmente? A torcida não precisa ficar preocupada? Bom, eu acho que a palavra assim não é que estamos tranquilos, né? Eu mesmo, eu não me sinto tranquilo. Eu acho que quem tem que estar tranquilo nessa primeira fase é só o craque, né? O resto está todo mundo batalhando. Com relação às entrevistas, eu acho que assim, formamos um grupo bom, um grupo experiente, e os jogadores que aqui estão, todos tiveram boas passagens por outros clubes, ou no nosso caso, até mesmo pelo Botafogo, com boas campanhas, atingindo objetivos. Então eu acho que é isso que nos traz a confiança. Por exemplo, no meu caso, eu sei que eu tive bons resultados com a camisa do Botafogo, então eu confio nesse retrospecto e eu vou dar o meu melhor para alcançar os objetivos do clube. Então, sempre que a gente se prepara para uma partida, a gente se prepara para vencer. Porém, no futebol existem os três resultados, né? A vitória, o empate e a derrota. É claro que a gente vai sempre se preparar para a vitória. E, com certeza, a gente tem que estar confiante naquilo que a gente faz. O nosso trabalho, a gente vive disso. E, então, a gente tem que ter confiança na nossa equipe. O jogador costuma dizer que se não sente um frio na barriga, se não sente essa ansiedade pré-jogo, tem que parar de jogar, né? Porque todo jogo tem essa ansiedade. Mas contra o Vila Nova, é uma ansiedade ainda maior por ter essa necessidade de buscar o resultado? Com certeza. Quando o resultado não vem, a ansiedade vai aumentando, né? Você se prepara, tivemos um longo período de preparação para chegar na competição e alcançar o objetivo. Tivemos 3 rodadas e não conseguimos ainda uma vitória. Então isso vai gerando uma ansiedade maior, tanto da torcida quanto nossa, do treinador, da diretoria. É o planejamento de todo mundo, né? Então com certeza a ansiedade aumenta, sim. Então agora é entrar para essa partida aí com força total para, com fé em Deus, conquistar aí a nossa vitória. Só para encerrar, ontem a gente perguntou pro Pituca no encerramento da entrevista se o Botafogo ia ganhar. E ele disse que ia. Você também concorda? O Botafogo vai ganhar? Dá pra gente gravar aqui que o Botafogo vai ganhar no sábado? Com certeza. Nosso torcedor pode vir, pode nos apoiar, que nós vamos dar o nosso melhor para conquistar essa vitória. Nós precisamos do apoio de todos, que sabemos que não vai ser fácil. Sabemos que o Vila vem para dar praticamente a sua última cartada também. É um jogo decisivo para eles também, que vai definir se eles vão brigar ou se eles estarão fora. Pode ter certeza, nosso torcedor pode vir, pode nos apoiar, que vamos dar o nosso sangue aí dentro de campo para conquistar essa vitória para o Botafogo.